Galera, seguimos aqui nessa noite top em São Paulo, baile do Nego Catra, aniversário do homem, Lollapalooza daquele jeito e muita gente maravilhosa chegando por aqui, como essa deusa, essa rainha, a doutrinadora, Inara, meu amor, que honra mais uma vez. Seja bem-vinda, minha vida. Obrigada, muito bom estar aqui novamente. Na terceira, também pra terceira, né? Que bom. Daqui a pouco o povo vai querer mais ver a minha cara. Ah, vai, vai. Ah, aguenta. Vai enjoar. Vai nada de enjoar não, Vai falar, não aguento mais olhar pra você. Eles não enjoaram de mim até agora. Jura? Imagina de você, é ruim, hein? Não, vou acreditar não nele. Como, não tem como enjoar de você, não. Não tem. Que bom que hoje, tô achando você assim tão... Tão quieto. Você acha que eu tô quieto? Eu acho, você aprontou muito? Ainda não. Jura? Juro. Mas eu vou aprontar. Você vai? Não, não precisa. Eu vou te castigar antes de você aprontar. Trouxe um brinquedinho novo. Você trouxe um brinquedo, meu amado. Ô, Dubá, isso aqui é culpa sua, Dubá. Tá vendo isso aqui, Dubá? O que é isso? Um vlogger, olha isso. Poder. Esse eu vou te dar a honra. Experimentar. Vai ser muito bom. Você não escutou, não experimentou esse ainda. Todas as vezes você experimenta um acessório e me vê com um look novo. Sempre. Aí sabe o que é pior? Não. Isso aqui lembra o que, Brasil? Um cedro de rei. Isso lembra ordem. Isso lembra a você ordem. Você vai me obedecer como sempre. Nada diferente. Só hoje. Não, só hoje. Eu não vou obedecer. Você não vai. Hoje eu vou ser rebelde. Eu gosto é disso, dos bretes. É? É, adoro. Que delícia. Porque vai no amor ou vai na dor, não tem jeito. O final é sempre o mesmo. Você sempre vai. O final vai. É sempre o mesmo. Não, eu vou te falar mais. Aquela primeira surra que você me deu. Deu uma surra? Lá na Intime Expo. Me rendeu até hoje, tá? O Flávio, marido da Nath, Top Musa. Sim. Ele nunca mais me tratou igual. Ele não me fala mais boa noite. Não me fala mais bom dia. E aí, não. Ele me vê, ele já grita: obrigado, senhora! Foi lá na Intime, lembra? Eu lembro, claro, eu sempre lembro. Lembro de todas as pessoas que passam por mim. Todas. Eu já olho, e se eu não lembrar, ela já tem uma reação que me faz lembrar, que é o melhor. Ela já olha, eu já, obrigado, senhora, sai tremendo. Eu falo, gente, eu não fiz nada. Logo eu. Eu apanhei bem. Muito, e vai apanhar hoje de novo. Apanha não. Você vai ter o prazer. Vou ter o prazer. Prazer, claro. Eu sou a ordem, a lei e o caos. É só prazer, prazeroso. De estrear o meu vlog. Não, peraí. Você vai estrear em mim?
Não, eu vou estrear o vlogger em você, porque você não conhece. Mas esse aqui é... Ah, tá, entendi. Esse aqui é bem legal. Eu achei que ele ainda era virgem. Imagina. Imagina. Você que é virgem do vlogger. Eu que sou virgem do vlogger, cara. É verdade, da outra vez eu me lembro de usar vlogger. Não, não, na verdade, na última festa que eu te entrevistei, você não me bateu. Não houve. Não houve isso. Houve apenas uma conversa entre eu, você, Michele e a Raíssa. De vocês três gravarem um conteúdo comigo. Ah, é verdade. Então já vou te aquecer. Acredito que você já tenha passado pelas meninas também. Ainda não passei pela Raíssa. Ah, então. Não, peraí. Eu não passei nem pela Raíssa e nem pela Michele ainda. Pois é. Eu vou estrear, meninas. Pode deixar, que eu vou deixar em. Michele, eu preciso marcar pra ir na masmorra dela. Isso, tem que ir na minha também. E na sua também, tô te devendo também. Verdade, né? Olha, você me devendo. Eu adoro pessoas que me devem. Sabe qual que é o problema? É que a hora que eu for, isso aqui vai tirar o atraso. Vocês estão entendendo o rolê? Eu sei que vocês gostam de ver isso, né? Vocês gostam de ver. Gosto, claro. Você sabe como que funciona, né? Sei. Obrigada, senhora. Sempre. Isso. Você vai adorar. Você. Você vai ficar maluca. Mais um motivo pra você me amar mais. Brasil, vocês estão vendo que a mãozinha dela tá passando em mim, cara? Sabe qual que é o problema? É que a Inara, no primeiro dia que me... Que no primeiro dia que essa cheirosa... Que essa maravilhosa, essa gostosa, ela me conheceu, ela já mapeou meu corpo. Claro, pode mapear o corpo. Ó, ela já sabe o que me deixa louco. E ela já faz do jeitinho que tem que ser, cara. Conhece, né, Inara? Conheço todos, mas você eu conheço bem. E aí, tá pronto? Pronto pra quê? Servir. Pode servir? Claro. É óbvio, né? Mas antes, passa aí suas redes sociais, meu amor. Verdade. A minha rede social é @doutrinadora.ufc. Tem o meu site, né? www.inaradoutrinadora.com.br. E lá tem todos os outros links, né? Twitter, tem tudo. Dá uma passeada no site que vale a pena. Tem uma história de como eu comecei e todos os links necessários. Bem interessante. E outra coisa, novidade pra você, gata. Conta, gata. Novidade. Tá preparada pro que eu vou te falar? Ah, eu sempre tô pronta. Agora é pra valer. Ah. O papai tá entrando no mercado mais 18. Vou te usar então. Jura? Meu Deus, então tu vai. Jura? Então vamos pra fora. Eu vou te usar então. Não é só um vlog, você viu? Eu estou lacrada. Como sempre, né? Olha, eu lembrei de uma coisa que aconteceu na última vez que a gente se falou. A gente não se beijou. Ai, só me deu um selinho, juro. Mas eu quero um beijo. Ai, óbvio. Você não quer nada. Que delícia sou eu. Ai, que delícia. Esqueceu desse detalhe. É, esqueci desse detalhe. Eu não quero nada. Tem que fazer por merecer. Eu vou fazer por merecer. Ai, eu sei. Vai começar agora que eu vou sarrar você. Mas olha, eu vou te falar uma coisa. Da última vez que eu te entrevistei, você falou em off isso. Pra Raíssa. Falar, tá aqui uma pica que eu nunca posso sentar porque ele é meu irmão. É, tem algumas coisas que não dá, né, gente? Mas, fica à vontade, me usa de banco, cara, tá, me faz de cadeira. Pode sentar à vontade, pode sentar à vontade. Vou fazer você de cavalo, tio, você. Que delícia. O pessoal fala, por que você não pega? Porque é um caminho sem volta, te garanto. Eu sei que é um caminho sem volta. Você é um caminho sem volta, cara. Você é um caminho sem volta. Que bom, né? Eu tô viciado. Você tá viciado em mim? Sei que você não viu nada, né? Eu quero ver. Claro, que delícia. Sim, que é bom. Caminho sem volta é um caminho sem volta. De verdade, gente. É ótimo. E agora é hora, né? Agora é hora. Agora chegou a hora que vocês amam o Brasil. A Inara vai estrear. Como é que é o nome dele? Vlogger. A Inara vai estrear o vlogger em mim. Você vai virar gostosinho. Vou virar gostosinho? Vira, põe aqui. Vamos sim.
Então tá, né? Peraí, peraí. Tá pegando bem a câmera aí? Vamos ver. Tá pegando, tá pegando. Fazer só 5. Vai fazer o quê? 5 de cada lado. 5 de cada lado? Meu Deus do céu! Contando e agradecendo. Eu vou fazer 1, você falou obrigado, senhora. 2 e assim sucessivamente. Ok. É isso, Brasil! Olha isso, cara! Ô, tamo aí! Cara, um voo que eu nunca sei. Obrigado, senhora! Obrigado, senhora! Obrigado, senhora! Obrigado, senhora! Obrigado, senhora! Obrigado, senhora! Ai, obrigado, senhora! Obrigado, senhora! Acabou já? Mais, né? Ah, eu quero mais! Eu quero mais 5! Ah, não, é a Inara, eu tenho que deixar, Brasil! É a Inara! Então, se é a Inara, a gente deixa! Óbvio! Ai! Obrigado, senhora! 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 Ah, eu sempre gosto! Eu sabia que você ia gostar! Eu sempre gosto! Você também se diverte me batendo. Ai, olha, eu amo o que eu faço. Eu sou extremamente feliz com tudo, principalmente com o meu trabalho. Realizadíssimo. Posso reclamar de nada. Você gostou, inclusive, né? Inclusive, você veio fantasiada de você mesma, né? Gente, eu vim de eu. Vou fazer o quê, né? Procurei, mas nada combina comigo além de eu mesma. Né, ó? Gostou? Eu adorei. Olha isso. Sabe o que é, né? Tudo que é mais difícil é sempre mais gostoso. Tudo que é difícil pra desembalar, lá dentro sempre tem o melhor pra comer. Já ouviu falar? Foi por isso que eu demorei tanto tempo pra conhecer a Inara. Agora você foi estreado por mim, olha que gostoso. Você tá lá, tá ferrado. Vai ser meu pra sempre. Você tá me chamando pra ser seu escravo? Não. Meu toy. Seu toy? Escravo, né? Eu gosto de brinquedos. Eu adoro brinquedinhos, sabe? Adoro principalmente brinquedos, que sabe o que é bom e gosta de me servir. Eu sei. E você sabe que eu sou louco pra te servir. Ai, jura? Já começou bem. Eu comecei bem. Muito. Não é de hoje, mas ó, já deu certo. Não é à toa que eu tenho 14 anos de futebol americano, né, gato? Que delícia. Tá entendendo? É outro nível. Que delícia. Puta que pariu, eu falei merda. Assim, eles sempre se entregam. Resistência é o segredo. Sabe o que é pior? Não, me conta. Eu jogo na defesa. E eu sou atacante, tá tudo ok. Só que... eu ataco, você defende. Só que... só que no futebol americano a defesa derruba, a defesa que jura? Bate. Eu gosto de luta mista, você sabe, né? É verdade! É delícia! Ah, faz um sparre comigo, faz um sparre comigo! Faz um sparre comigo! Ah, com certeza! A Melfire já fez! É, eu lembro que você comentou. Então, tá vendo? Eu gosto assim, faz de novo! Faz de novo, você feliz! Faz um sparre comigo! Por que, que eu me meto nessas confusões? Eu tô falando de novo! Você tá vendo? Ó, ela faz de propósito. Não, imagina. Você pediu. Você pediu assim, tão eufórico. Que eu pedi, não. Você pediu. Eu implorei. Eu vi. Eu faço. Pedindo assim como negar, não tem como, né? Eu vou fazer. E vamos gravar, claro. Ainda esse mês, novembro? Claro. Bora. Começou hoje, novembro. Então, ó. Ainda esse mês, antes do Natal, vai ter conteúdo meu com a Inara. Conteúdos, né? Porque ela vai me usar muito. É. Ok? Bom garoto, você é um bom garoto. Você sabe o que é bom. Obrigado, senhora. Ai, maravilhoso. Galera, sigam essa deusa aí. E daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu.